Eu, Henrique Menezes, meu nome, assinado artisticamente. Nome de batismo, José Henrique Reis de Menezes. Nasci dia 25 de junho, logo após o grande apogeu dos festejos junino maranhense. Minha mãe dançando tambor de crioula, lá no meio da roda do tambor, o bolsão estourou. Era um negão que já estava preparado para o mundo. Já nasci no meio da música, no meio da brincadeira. Isso pra mim já é um dos maiores pontos da minha história. O galo canta, a lua brilha, a natureza é uma maravilha. Meu boi, na ponta da areia. A minha história musical, eu comecei desde criança, quando pequeno, com 8 anos de idade, fui marcado para ser o gã da casa. E aí aos 11, eu raspei, me preparei tudo que precisava ser feito. E na Casa Fantia Xante, onde foi um grande centro de estudo para mim, assim, musical percussivo. A Casa Fantia Xante é um centro cultural religioso em atual situação de acontecimento. Quando era criança, eu via o tambor de Nivô tocando lá na feira do bairro de Fátima, acordava cedinho, amanhecia o dia vendo aqueles tocadores lá, fazendo aquele tambor de crioula maravilhoso. Hoje em dia o tambor de crioula é uma dança, mas antigamente os escravos usavam o tambor de crioula para ensaiar seu jogo com a capoeira, que na verdade chamavam de tambor de pernada. Quando os feitores começaram a perceber aquilo, que se aproximavam das senzalas, eles colocavam as mulheres no meio para dançar. O tambor de crioula também era essa resistência. A resistência negra na senzala, onde eles mantinham sua forma física, a sua forma de lutar, e se apropriavam do tambor de crioula para fazer essa maquiagem. Coisa que foi me influenciando e com o tempo fui aprendendo a tocar no tambor. Isso tudo é automático. Quando eu me entendi mesmo como músico, eu já tocava. Saia girando no terreiro, jogo de amor no ar. Com todo esse aprendizado, fui para São Paulo. Para São Paulo para conhecer a cidade. Ia passar, fui de mala pronta para passar 2 meses. Ia conhecer a cidade, fazer um trampo lá e ia voltar para o carnaval. Isso em 92. E aí fui, me encantei pela cidade, fui ficando. E em São Paulo procurei tá mantendo viva essa tradição das coisas, das manifestações maranhenses. Ouro da beira do mar, ouro da beira do mar. O Mano Boi vem de uma situação mais do povo que vivia do campo, que aproveitava para brincar, para exaltar, para fazer sua devoção a São João Batista, que é um santo muito popular em São Luís, no Maranhão inteiro, nas festas juninas. Trabalho com crianças em ONGs, em escolas, institutos, fazendo capacitação para crianças, para educadores, dentro das linguagens tradicionais maranhenses e de outros lugares também que fui me apropriando, buscando. Lua do céu tão bela, cheira a flor de canela, rosa amarela do meu jardim, ó lua vem brilhar pra mim. Seja um futuro de oportunidades, que a gente consiga ter oportunidade para estar desenvolvendo os nossos projetos, nossas vontades, né, de crescer musicalmente, claro, mas não só musicalmente, também como um cidadão que reivindica não só o seu direito, mas o direito de todos, o direito da arte, o direito da cultura, o direito da educação. A brisa do mar surgisse do seu caminhar. E como se o brilho do luar saísse do seu olhar. Se o
ser humano somasse, assim como os instrumentos somam para a música, com certeza o mundo estaria muito melhor. Seria tudo muito mais harmonicamente, né, falando assim. Não só a sonoridade, mas a própria vida. Então, eu acho que a sociedade deveria ser um pouco mais musical, se completar, sabe? Ser uma harmonia. Para, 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 para. São Jorge na lua. Eu vim pro corpo seu poço. Eu vim beirando a mar.